Olá, cá está Maranda. Oi, vocês andam nem aí, tá? Diga se vos, cá está Maranda, ele leite assim. Tá. Ei, cojas. Cola margaria, che. Abre halai coi aqui. Tá char lá, tira da gari ginti. Gui, de reta da vida. Chol, gari chol. Abre, ai. Chol, gari. Abre, chol. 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 Oi, garipus! A minha outra hora estava por isso. Pode endurar a casca para a Ana. Ó, que tá sendo? Oi, que era aquilo? Um halai bangelo pode. Tá ali da tua, ainda dar dor. Salar do relo é assim. Assim. Dor. Para ver. Não, Hey, anggo harami harami. Hey, anggo harami harami. Hey, anggo harami harami. Hey, anggo harami harami. Hey, harami. Nah, boy. Ini nombor mungkin yang anggo harami ase. Halai koi ki. Halai. Tapi nak tiga ni. Hey, kenapa? Tiba syarat tu siapa? Dua tu nggak dia tu boleh jemu. Boy. Ayo di mana? Hey, boleh buat challenge. Hey, bhai, amar gari da chobo. Hey, cho. Besi kotha kore dekho. Totto mal da bento. Hara hari bhai anga. Hey, cho taj. Eta dei dekho. Em da gari gari da. Dance uncle game. Vai, eu vou estar a dar aí, chup, tá aqui, aqui. Vê se que eu tá gostoi. Eu vou estar a dar aí, vai. Aí, eu vou estar a dar aí, vai. Vai, salada, tu conta a voz do bici. Eu não sei se você está fazendo isso. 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 Eu não sei
no, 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 no,